como que o direito brasileiro tem resposta para tudo. A questão é saber fazer a pergunta. E E ver se tem uma aplicar? res... E e, aplicar? não, e, isso, e ver quem vai responder sua pergunta. Como que se aplica isso, né? Então, realmente é um problema muito sério. Continuamos com um sistema, digamos, desproporcional e injusto, que no fundo é o retrato do Brasil, mas isso vem lá de trás. É importante dizer, por exemplo, que em 1800 o Código Penal da República, ele nasce antes da Constituição, que foi para pegar escravos e filhos de escravos e netos de escravos. E então não fizemos políticas públicas e tentamos resolver tudo com o Código Penal. Por isso que as cadeias até hoje estão assim. Essas coisas, o Brasil tem como presente e futuro um imenso passado aí que nos impede de crescer. O nosso passado nos condena. Esse é um problema, né?